a polícia procurava por este menor, apontado pela principal testemunha como autor de um assassinato, mas acabou desmontando uma quadrilha suspeita de tráfico de drogas. Na casa de um dos suspeitos, Márcio Rodrigues dos Santos, foi encontrado pasta base de cocaína, maconha e pedras de crack. A droga estava dentro dessa caixa de madeira, além dessa arma de brinquedo com munições de calibre 22. Esse Márcio Rodrigues, que é irmão do Jorge, ele se comprometeu a localizar o irmão dele. O menor foi localizado em uma boate na Perimetral Norte com a GO 070. Ele teria assassinado com vários tiros Marcos Rodrigues na última sexta-feira no Jardim Nova Esperança. No momento do crime, a vítima estava com a namorada, que também foi baleada. Por que que você atirou nela também? Não, ele escondeu atrás dela, mas não era pra nem pegar nela não. Na hora eu nem vi também direito, eu já mirei pro rumo dele, ele escondeu atrás dela. Na hora que ela tomou os dois primeiros, ela caiu. Aí eu peguei, foi pro meio da rua, eu terminei de dar o resto dele. Com o menor estava Jorge Luiz Ferreira, irmão de Marcos Rodrigues dos Santos. Com ele, a polícia também encontrou cocaína. Logo após a prisão, Márcio Rodrigues dos Santos ainda teria tentado subornar os policiais, oferecendo R$500 em dinheiro para que ele e o irmão fossem liberados. A tentativa não deu certo. Eles também foram presos. Na primeira abordagem, ele havia oferecido, né? De pronto, a equipe havia negado, né? E no momento que a gente deslocou para o boate, para efetuar a prisão do irmão dele e do Dedinho, ele ficou acordado de levantar esse dinheiro aí. Ele pediu um tempo para levantar esse dinheiro. Aí foi o momento que deslocava para o DP, né, que ele falou que tinha levantado por volta de R$500 e ofereceu novamente para a equipe, né, já com o dinheiro em espécie em mãos, né, onde a gente efetuou a detenção, a prisão dele. O menor também teria apontado Márcio Cândido Rodrigues como a pessoa que deu a arma para ele cometer o assassinato. Mesmo negando conhecer o menor, ele foi preso. A arma do crime não foi encontrada. Cândido já cumpriu pena por furto e roubo e está há um ano em liberdade. Vocês viram o menor, o que ele fala, gente? Não, porque aí eu voltei lá, eu dei um tiro, né? Ele se escondeu atrás da namorada, acabou acertando ela também. Aí quando assim, eu voltei lá e terminei o serviço. Gente, pelo amor de Deus, essas pessoas estão, gente, olha aí, mais uma pistola, dinheiro aí, ó, armas que são encontradas, as armas de brinquedos também sendo muito usadas em Goiânia. Nesse caso aí, eles falam de um homicídio, tiraram a vida de uma pessoa e falam como, não, eu fiz assim, eu dei um tiro, depois fui lá, terminei o serviço. Gente, é preciso ter punição para essa gente. É preciso ter punição para essa gente. Não pode mais a gente brincar de fazer segurança pública, não pode mais fazer brincar de punição e acaba todo mundo em liberdade. Ninguém se sente punido. Esses criminosos, eles morrem de rir das autoridades que acham que estão fazendo alguma coisa, mas na verdade eles continuam zombando de todos nós e da sociedade. Falando nisso, não é uma notícia, é um tipo de notícia.